Olá, boa tarde. Começa o Gazeta News desta segunda-feira. A crise econômica agravou o desemprego também aqui na região metropolitana de São Paulo. São cerca de 2 milhões de pessoas sem trabalho. Mas com o final do ano, as oportunidades surgem em forma de vagas temporárias que podem até se transformar em empregos permanentes. Enquanto para muita gente o mês de dezembro é um período dedicado às compras, para boa parte da população é um estímulo para encontrar emprego. É o povo de olho nas vagas temporárias. Isso porque a pesquisa de emprego e desemprego apontou que o mês de outubro fechou com mais 6 mil pessoas desempregadas na região metropolitana de São Paulo, comparando os dados de outubro com os de setembro. Um total de quase 2 milhões de pessoas sem emprego. O jeito é mexer no currículo, apostar em locais de atendimento ao trabalhador e confiar também no próprio taco. Quando eu saio, eu vou voltar empregada. Isso é uma certeza. Se não pintar um serviço fixo, eu vou no temporário. Porque todos os temporários que eu já trabalhei, eu fui efetivada. Neste posto administrado pelo governo do estado, o Henrique conseguiu uma entrevista e saiu feliz da vida. Agora eu estou otimista, né? Final de ano. Natal está chegando, espero ter um Natal gordo como todo mundo e conseguir essa vaga para entrar 2018 com o pé no chão. E segundo informações do jornal Estado de São Paulo, o Ministério Público Estadual e a empresa alemã Siemens caminham para um acordo na esfera civil de R$1 bilhão sobre as ações movidas contra a empresa no escândalo de corrupção envolvendo o metrô e a CPTM. A penalidade é referente à formação do chamado cartel dos trens de São Paulo, que operou entre 1998 e 2008 nos governos Mário Covas, José Serra e Geraldo Alckmin, todos do PSDB. E olha isso, uma criança foi levada para participar de um assalto a um apartamento no bairro de Moema na última sexta-feira. As imagens do circuito de segurança do condomínio foram divulgadas hoje. O ladrão e a criança ainda não foram identificados pela polícia. Segundo o morador do apartamento, a dupla roubou dinheiro, joias, celulares e também relógios valiosos que estavam num cofre dentro do guarda-roupas. Um prejuízo de cerca de R$140 mil. Imagens das câmeras de segurança mostram o momento em que o rapaz e a criança chegam ao prédio. Ela teria se identificado como enteado do morador. O porteiro abre o portão e eles seguem para o elevador e vão para o 11º andar. Depois, na saída, dá para ver que o menino carrega uma arma de brinquedo e um bicho de pelúcia. E o rapaz está com uma mala, onde estaria o cofre que foi arrancado do guarda-roupas. Eles saem tranquilamente do prédio. No boletim de ocorrência, a empregada doméstica que estava no apartamento disse que foi ameaçada pelo ladrão com uma arma de fogo e trancada em um dos cômodos. A funcionária que trabalha há 3 meses no imóvel disse ainda que só abriu a porta porque o porteiro interfonou, dizendo que o enteado do morador estava subindo com um amigo. Prejuízo material. É ruim, é chato e tal, mas o pior é o susto e o pior é a sensação de insegurança que fica depois, de não saber se vai acontecer de novo, se vem alguém atrás. Então, ninguém está seguro. E a semana começou quente e ainda pode chover, viu? Vamos ver como fica o tempo nos próximos dias? A previsão é de chuvas amanhã, com o tempo bem abafado. Teremos nuvens carregadas nesta terça-feira sobre boa parte do estado de São Paulo. O sol aparece pouco e ocorrem pancadas de chuva a qualquer hora do dia nas regiões oeste e noroeste. Nas demais áreas paulistas, chove só a partir da tarde. A máxima chega aos 34 graus em Ribeirão Preto e em Araraquara, aos 30 graus lá na cidade de Sorocaba e aos 32 na região de Campinas. Aqui na Grande São Paulo também vai fazer calor e chove de forma bem pontual. Amanhã teremos mínima de 20 graus de manhãzinha e máxima à tarde de 29 graus. Aí na quarta-feira o calor diminui, teremos máxima só de 26, com o tempo bem estável por aqui. E na quinta-feira a máxima sobe para os 27 graus, mas ainda com chuvas previstas a partir da tarde. Vamos agora a um rápido intervalo e voltamos em instantes.
Olha aí o segredo da Gabriela Pugliese para ajudar a reduzir a gordura localizada. Agora ficou mais fácil você eliminar de vez aquela barriguinha ou pneuzinho com Imecap Redutor de Medidas. Imecap Redutor é um tratamento completo para reduzir a gordura abdominal e dos quadris. Imecap Redutor combina creme e cápsulas. O creme elimina a gordura localizada e as cápsulas agem nas gorduras mais profundas. Gordura localizada tem solução com o Imecap Redutor de Medidas. Está provado que o ômega 3 da Divicon Pharma traz vários benefícios à saúde. Auxilia na proteção das doenças cardiovasculares, reforça o sistema imunológico e ajuda na memorização e prevenção das doenças degenerativas. O ômega 3 da Divicon Pharma tem qualidade comprovada, por isso garante estes benefícios e ainda custa bem menos. Na compra de um frasco do ômega 3 da Divicon Pharma, você ganha 50% a mais e não paga nada mais por isso. Ômega 3 da Divicon Pharma, neste você pode confiar. Nossa, você tá com micose. Micose? Que micose essa sua, hein? Micose nas unhas incomoda demais e é esteticamente horrível. Com Clotrimix Esmalte, você elimina as micoses de unha em pouco tempo. Clotrimix Esmalte foi desenvolvido com nanotecnologia, por isso age mais rápido e mais profundo, acabando com os fungos causadores das micoses de unha. Só Clotrimix Esmalte acaba de vez com as micoses nas unhas. Olha o que, que você não pode fazer quando sofre com varizes. Ficar em pé muito tempo? Não. E mostrar as pernas, hein? Dá até vergonha, não dá? Agora veja o que você pode fazer quando toma varicel. Eu posso andar o dia inteiro e não sinto mais dor nas pernas. Com apenas um comprimido ao dia de varicel, você alivia as dores, a sensação de peso e o cansaço nas pernas provocados pelas varizes. E com varicel creme, você ainda hidrata profundamente as suas pernas. Com varicel, você pode. Você começa a repor cálcio a partir dos 40 anos, mas com o tempo, percebe que tomou o cálcio errado. E aí, surgem os problemas com a osteoporose. Por isso, você não pode abrir mão de um cálcio certo, Calcitran. Em Calcitran, você pode confiar. Milhares de mulheres já se beneficiaram com o Calcitran. E se você precisa de uma reposição de cálcio ainda mais rápida, Calcitran MDK. Calcitran, o cálcio certo, para não se arrepender depois. Com o passar do tempo, perdemos a beleza da nossa pele. Então, por que tomar somente um colágeno se você pode tomar um produto completo? Imecap Rejuvenescedor. Imecap, além de colágeno hidrolisado, possui bionutrientes ativos que agem nos tecidos mais profundos da pele, onde os cremes não alcançam. Imecap combate o envelhecimento da pele, prevenindo as rugas e marcas de expressão. Para cuidar da beleza da sua pele, não basta tomar um colágeno. Você precisa de Imecap Rejuvenescedor. Voltamos com o Gazap. Se você tem algum problema aí no seu bairro, manda um vídeo pra gente que nós mostramos aqui. Vamos ver de onde vem a denúncia de hoje? Chácara Santa Maria, em Itapecerica da Serra, na região metropolitana de São Paulo. Por lá tem rua com mais buraco que asfalto. Mas o nosso telespectador que fez o flagrante pediu para não ser identificado. Essa é a Estrada das Piúvas. É muito buraco, né? O nosso telespectador disse que já reclamou várias vezes para a prefeitura, mas o problema continua. Se você também não aguenta mais cobrar e não ter o seu problema resolvido, mande um vídeo aqui pra gente. O número é 11 aqui de São Paulo, 991616121. Se tiver qualquer dúvida, o passo a passo está no nosso site. Acesse lá e veja todas as dicas. Mas não se esqueça de fazer a gravação com o celular assim, deitado. Então, participe! Olha, a Prefeitura de Itapecerica da Serra ainda não se posicionou sobre esse problema mostrado. E a gente fica por aqui. Outras notícias você acompanha mais no Jornal da Gazeta. Fique agora com a Kátia Fonseca e a Hora do Ângelo. Tenha uma ótima semana e até amanhã.